pessoal, no ar mais um programa Cristiano Mendes, fazendo a gravação hoje diretamente de Termópolis, esse tempinho chuvoso, gostoso e esse clima maravilhoso aqui de Minas Gerais. Recebendo eles novamente no meu programa, tenho imenso prazer, vindo de Ribeirão Preto, Jonathan e Paulinho, que a gente já gravou, já fizemos show juntos. Fizeram boa viagem, rapaziada? Graças a Deus, uma linda viagem. Dormimos o tempo inteiro. Então não aproveitou aqui, nada, pô. Gente. Ah, mas é que a gente tá cansado, né? Fizemos um show ontem, tem que dar uma descansadinha, ontem, né? E aí, Jonathan, tá tranquilo? Tudo bem, graças a Deus. Tem aí já projeto de novo DVD, porque o CD daqui a pouquinho a gente vai falar também, né? Você já tem o CD fresquinho. Vamos fazer o DVD agora, saiu... CD, agora vamos fazer o DVD pra vocês. E aí o pessoal daqui de Minas Gerais, São Sebastião do Paraíso, região aí, Guaxupé, já estão acho que programado para você também fazer o lançamento do CD e DVD aqui na nossa região, em São Sebastião do Paraíso, né? Isso. Já tá o pessoal aí, a minerada toda aí, vai estar podendo curtir Jonathan e Paulinho. Isso, aí, com a lançamento. Gente nessa alegria, né? Nesse com show certeza. Maravilhoso que vai ser. Bom, antes da gente falar de algumas peculiaridades aqui, vamos fazer de moda aí? Vamos fazer uma música nossa de trabalho, tá no CD novo, que daqui a pouco você vai apresentar pra claro, todos. Claro, já tá aqui do meu lado já, né? Um pouquinho depois já dá um zoom lá, Jonathan e Paulinho, o sertanejo universitário, aí ó. E não vai pensar que eles cantam só sertanejo universitário não, né, Jonathan? Eles cantam de tudo, tem até a raiz aí pra vocês. Nesse tá aqui, tem também? Tem, o nome dela é Minha História. Que bacana, e vocês vão cantar o que agora? Vamos cantar uma universitária primeiro então? Manda bala. Vacilei. Vacilei. Aí, ó, ficou um sertanejo bacana, né? Com ritmo legal. Composição de vocês, ô Paulinho? Isso, composição nossa, graças a Deus. Acordei num dia bom nessa música, viu? Você viu que maravilha? Que linda música, né? Inspirado. Vixe, vacilei, mas eu consertei, né? Mas consertei, tá certo. E aí, vocês continuam andando muito cavalo aí em Beirão? Que eu sei, vejo as fotos lá no Facebook... Só nos cavalos de linhagem boa mesmo, hein, rapaz? Falar nisso, amanhã tem um desfile. Amanhã é dia de descanso, né? É, amanhã já é. Estamos gravando hoje no sábado, né? Amanhã o programa já passa já no domingo. Mas estamos fazendo a gravação hoje e domingão tem cara. Domingueira, amanhã tem desfile pra gente ir.
O meu companheiro não vai, vendeu o animal, agora vendeu? Tá chorando, tá vendo? É, mas logo logo compra outra, né, João? Já tô vendo já. Oh, me fala uma curiosidade do show aí. Eu lembro que a gente, nós fizemos o show, de, acho que o lançamento, gravamos até o show de vocês no Ipanema Clube, né? Lá em Ribeirão Preto. Foi no, o show, acho que foi do lançamento do CD. Foi do primeiro CD, né? Aquele, é, porque teve o show promocional. Do primeiro CD, isso. Depois acho que teve um show também que vocês fizeram do sindicato, lá dos motoristas, é, né? O baile. O baile, do sindicato, é verdade, né? Foi fantástico, né? Tá aparecendo as imagens aí, o pessoal vendo aí, Jonathan e Paulinho lá no palco. E desde já quero mandar um grande abraço ao senhor Cardoso, né? O senhor Cardoso lá do Sindicato dos Motoristas, um grande abraço. Né? O senhor Cardoso é gente fina pra caramba, né? É o avô dos meninos. É, carismático até demais. Gente boa. Por que que ele não veio? Então, ele não quis respirar o ar de Minas? Não quis, mas ele tá respirando o ar de Serra Azul, né? Da Lagoa Preta, não sai do rancho. Não sai do rancho, foi pra lá pra dar uma relaxada. Isso, final de semana inteiro ele tá lá. Que bom, né? É isso, bacana. É. Antes da gente ir pra um break rapidinho, vocês querem cantar uma outra moda aí? Sem ser de vocês? Quer fazer uma mais raizona? Ou no peguei o seu. Vamos fazer a raiz, mãe. Vamos fazer a nossa então? Minha história? Isso, boa. Manda bala. Minha história com Jonathan e Paulinho. Jonathan e Paulinho, essa também é a composição de vocês. Essa é nossa também. É, inclusive, foi eu que fiz essa daí. Que bacana. Pelatinho, no rancho. Ele foi pensando, escreveu. É, isso é um pedacinho, né, do que acontece com a gente, né? Que bacana. Essa é um pouco da gente. Bacana. O vô que diz com alegria, né? Claro. A gente que vive na terrona, né? Que a gente gosta de rancho. Com certeza. Maravilha, né? Eu vou para um break rapidinho e volto na sequência com mais Jonathan e Paulinho. Fique ligado aí, olha só, tem várias promoções aí dos nossos patrocinadores. Aí, estamos de volta com mais um programa Cristiano Mendes. Hoje recebemos Jonathan e Paulinho aqui em Termópolis. Desde já eu quero agradecer ao nosso amigo Paulo Henrique, né, parceiraço aí do programa Cristiano Mendes. E hoje nós gravamos aqui, estamos, né, gravando aqui em Termópolis. Recebendo Jonathan e Paulinho, vocês já fizeram um solinho aí. Isso acho que é Nova York? Nova York, né? Pelo solinho. Vou falar uma curiosidade que eu fiquei sabendo aí, rapaz, de um show que vocês estavam fazendo. E
acho que como é que é o. O Jonathan saiu pulando lá, meu. Como é que é? Como é que foi aí, Paulinho? Ó, foi assim, a gente já tava tudo combinado no show. A gente foi fazer a abertura com a música Lelê, né? Do João Neto Frederico. E a gente começou. Isso aí era tudo programado, né? A produção já tinha feito todos os esquentas. Já tava tudo falado. Na hora que eu te pego, você vai tum. Estourar, saiu o confete. Ah, esse aqui deu um pulo, quase ele caiu lá pra baixo. Chuva de prata, ele ficou pulando lá no palco. Eu falei, sustou ele. Aí ele deu uma ajeitada em tudo, mas por fim, voltou normal. Deu um susto. Então, o que se joga? Então, eu assustei com ele, se ele ia cair do palco, ou foi do barulho, não sei. Mas... Brincadeira, né? E aí as fãs, hein? Já teve esse negócio de as meninas subir no palco, agarrar? Fala que o povo gosta. Joga calcinha, o Vando, né, que gosta, né, que joga mais, sim, mas é mais o Vando, né? O nosso já teve da gente estar cantando, dar a mão pra fã, ela querer puxar a gente aqui pra baixo, e teve uma que eu abaixei, ela me enxugou lá, rapaz. Ela também grudou eu pôr o colarinho assim, eu não queria soltar de jeito nenhum. Falei, aí ela soltou, mas eu quase vou pra baixo do palco. Calma. Depois do show depois é conversa. Talvez era o camarim. Claro, tem que ser assim, né? Ô Jonathan, que música nós vamos fazer agora? Vocês vão fazer outra de vocês? Vocês querem fazer uma interpretação de algum outro artista? Ah, vamos fazer essa que a gente tá fazendo solo pra você, Nova York. Pode boa! Ser? Ó, essa música é bonita, hein, cara? Cachorrinha. É, olha só, esse clima gostoso aqui de Termópolis. Maravilha. Eu acho que vai cair bem em Nova York, hein? Vamos lá. Então, vamos lá. Um, dois, três, vai. Guys.
York. Olha só que foi uma coisa engraçada, né? Vocês cantam a Nova York, Christian Ralph, mas fazendo assim, vamos dizer assim, o estilo de vocês, né? O estilo de vocês. Porque tem muita gente que às vezes quer imitar, né? Fazer igual e não. Ficou bem bacana a interpretação. Já muda, né, um pouquinho, né? Tem que fazer um pouquinho do nosso estilo, apresentar pra todos, um pouco da gente. Claro, com certeza. Eu vou pra um break rapidinho, que tem mais história e eu volto na sequência. E aí, gente, eu sou a Paula Fernandes. Também tô aqui no programa do Cristiano Mendes. Um beijo pra vocês. Muito bem, estamos de volta e hoje recebendo o Jonathan e Paulinho aqui no programa Cristiano Mendes. Eles que vieram lá de Ribeirão Preto, passaram o final de semana aqui em Termópolis e a gente aproveitou o ensejo e já fizemos uma gravação de mais um programa aí com eles, né, Jonathan e Paulinho? Gente, o tempo nosso é curto, vocês sabem. Desde já eu quero agradecer mais uma vez, né, de vocês terem vindo aqui no nosso programa, vindo para São Sebastião do Paraíso, né? Especialmente para estar gravando, passar uma tarde gostosa aqui em Termópolis. Mande um grande abraço ao seu Cardoso, né? Quero agradecer também a Rose, a mãe dos meninos, ao Júlio. A gente tem que agradecer, né? Pelo convite, mais uma vez, que você está dando a oportunidade para a gente de mostrar a gente no seu programa. A gente só tem a agradecer a você. A gente já viu bastante junto, desde a hora que a gente chegou aqui, né? Só faz bagunça. Né? Só fizeram bagunça em Termópolis, né? Só faz arte. Mas daí é arte do meu produtor e do meu companheiro, né? Faz parte, né? E é isso aí, né, Jonathan? É isso aí, eu também quero agradecer a oportunidade, Cristiano. Mais uma vez estar gravando com vocês. Mandar um abraço para Ribeirão Preto, para todo mundo de lá que está assistindo a gente. Pessoal que assiste pela internet, né? Pelo site. E o pessoal aqui não só de São Sebastião do Paraíso, mas de toda a região, já apareceu os contatos aí de Jonathan e Paulinho. E em breve, show de lançamento de Jonathan e Paulinho aqui em São Sebastião do Paraíso. E você também tem sua dupla aí, quer entrar em contato com o nosso programa, tá aparecendo também no vídeo aí o telefone. Rapaziada, vamos encerrando aí com mais uma moda? Vamos fazer mais uma então, né? Vamos lá de logo eu? Vamos. Jonathan e Paulinho. Agora sou dono desse amor e eu nem quero saber porque eu só preciso.